isso aí, galera. Olha aí a nossa máquina aqui, a nossa Fiat Toro zeradinha, né? Já estamos iniciando os nossos trabalhos aqui. Daqui a pouco a gente vai começar a desmontar, fazer o layout aqui da instalação. E iniciamos aqui pelo cilindro que vai ser colocado. E também definimos aqui o cliente usa a chavinha 12 volts. Então nós vamos colocar aqui, né, na console. Então a chavinha do gás vai ficar aqui, já tiramos o acabamento, ó. Pois eventualmente, se um dia for tirar o gás, aí você só coloca aqui, zerou, não fica nenhum vestígio aí, nada que possa desabonar aí a questão do GNV no carro e mantém o layout original, né? Olha aí, cheirando, cheiro gostoso esse cheiro de carro novo, perfume maravilhoso, né? Quem tem a oportunidade, é uma coisa maravilhosa. É bacana, né? Essa cor é linda. É, eu gosto bastante dessa cor vermelha. E aqui a parte de suporte. Uma coisa, galera, que a gente sempre fala e detalha é que a parte de fixação de suporte é algo muito sério que tem que ser feito com muito critério, né? A gente conhece aí e ouve falar muito de gente fazendo furação com pulsão, né? Sem critério nenhum. Então é algo que você tem que calcular certinho aonde que vai os furos, né? Em especial, esse carro tem um eixo aqui e você tem que livrar aqui as pontas, então tem que ser bem feito. E a questão de vedação, né? Vedação é algo muito importante também para que você não tenha aí a passagem de água por baixo do carro e venha danificar a lata do veículo, né? Então, essa parte aqui do tubo corrugado, a gente guarda, entrega na mão do cliente a parte que a gente tira da capota, né? Para que o cliente possa guardar e eventualmente ele também, se um dia for tirar o kit, só veda, fica um negocinho bem bacana também, não deixa nada de vestígio, né? Então é isso aí, galera, só registrando aí os inícios dos nossos trabalhos, a qual a gente está fazendo com muito, muito critério, com muito carinho, para que verdadeiramente o cliente possa aí ter uma satisfação, né, do seu investimento, como a gente sempre fala, né? Isso faz toda a diferença. Você cuidar, zelar do carro do cliente. Olha aí o cilindrão de 21 metros cúbicos, né? Top, né? Mais gordinho. Qual que é a vantagem desse cilindro, galera? Uma coisa interessante que às vezes a gente quase não fala, mas é bom citar para vocês saberem, né? Eventualmente, se colocasse um cilindro de 25 aqui, teria uma autonomia maior, sem dúvida nenhuma. Porém, o de 21, quando, se você um dia for vender a caminhonete, comprar um carro sedã, você pode reutilizar esse cilindro num carro sedã e aí você tem uma utilização muito maior. Galera, o cliente tem uma necessidade e nós temos um trabalho a fazer, tá? Eu não sei se eu já mencionei em outros vídeos que esse carro em especial, ele não dá para colocar a válvula externa aqui, tá? Aqui, ó, tá vendo aqui, ó, é de borracha, e aqui nós já desmontamos, existe um acabamento aqui desse fechamento aqui da tampa, certo? Então o que que acontece? Nesse caso especificamente dessa picape, não dá para colocar aqui. E o cliente, ele já teve uma Fiat Strada onde ele falou para nós que tinha uma válvula de abastecimento no para-choque aqui embaixo dianteiro. Então aí ele falou, olha, vê se vocês conseguem. E aí aquela situação, né? O cliente passa um desafio e aí a gente vai pegar e vai tentar dar uma solução para esse desafio. Então só registrando aqui um trabalho extra que nós vamos ter que fazer para poder atender uma necessidade do cliente. Lembrando que tudo que você desmonta num carro tem que ser feito com muito critério, com muita qualidade também, para você eventualmente não danificar nenhum componente. Ok, galera? Então é isso aí. Se liga no canal, a gente vai se falando. Olha aí, galera. 10 milímetros. Top, né?
Já tá ficando bacana a válvula externa aqui, hein? Show de bola, hein? Esse projeto é inovador nesse tipo de carro, ok? E aí, galera? Vamos mostrar aqui agora o detalhe da válvula. Show de bola, hein? Olha só. Depois vai a tampinha nela ali. Fazer o teste, mano. É. E eu já fui lá no posto encher o pulmão, que a gente vai fazer o teste de vedação aqui. Olha aí. Vamos ver. Top demais, né? Vamos lá. Olha aí. Bem firme, bem fixada, né? Porque eventualmente você, não estando bem fixada, você pode ter problema. Olha lá. Show, hein? Muito bom. Só fazendo mais um registro aqui do nosso trabalho, né? E mostrando os detalhes aí da nossa instalação. Um carrinho que vai ficar top no gás. Não é não, João? Não é não, Claudemir? É. Isso aí. Vamos lá. Como eu disse, o cliente tem uma necessidade e nós temos um trabalho a fazer. Então, só que é um trabalho que, se você não sabe fazer, você não pode se meter à besta de fazer. Porque exige uma qualificação, exige um cuidado com o carro do cliente, um padrão de montadora mesmo, um padrão de concessionária, né? Para que você possa garantir um trabalho bem executado. Olha aí a válvula de abastecimento, fixação. Mandei buscar um parafuso cromado. Olha aí, para fazer o aterramento, né? Top demais, né? E olha aí a tubulação passando com as fixações, ó, as abraçadeirinhas, tudo para não pegar na lata. Olha aí, top, né? Ali que vai ser a válvula de ligação. Enfim, estamos começando a fazer a preparação para colocar depois a válvula de abastecimento e o manômetro aqui e o redutor que vai nesse cantinho aqui, conforme aquela de Florianópolis que a gente fez, ok? Então, o que vai ter diferente vai ser essa válvula que o cliente fez questão que a gente colocasse, baseado num carro que ele já teve com uma válvula externa aqui. Ele não gosta que fique abrindo o capô, é uma opção do cliente. Esse tipo de trabalho você não vai ver em lugar nenhum, porque dá trabalho, sem dúvida nenhuma. O próprio nome já está falando, trabalho, né? Mas quando você gosta do que faz, e não é porque está escondido, que depois vai toda a parte frontal do veículo aqui, o para-choque, que vai ficar algo mal feito. Pelo contrário, a gente tem mostrado, porque a gente sabe de muitas conversões que debaixo do tapete, debaixo dos olhos, a coisa tá feia. Mas aqui a gente sempre pauta pela qualidade e pela transparência, conforme eu falei no início do nosso vídeo, quando a gente estava falando que esse cliente veio aqui buscando qualidade. Ok, galera? Então, se você está curtindo essa válvula aí, o nosso trabalho, né? O pessoal é entusiasta aí que curte nosso canal também, o Gedeon. Né, Gedeon, grande abraço para você, meu amigo. E também aí o Jardel, né? Toda a galera aí do Rio, de São Paulo, do Rio Grande do Sul do país aqui que acompanha nosso canal, e do Nordeste também, da Bahia, né? Olha aí. Esse é um trabalho feito com muito carinho pela nossa equipe aqui da Lael Centro Automotivo. Ok? Então é isso aí, galera. Vamos se falando. Se liga no canal. Deixa seu like. E a gente volta a se falar. Um grande abraço pro Janduir também. Amigão nosso aí de São Paulo, Leandro. Um abraço para vocês, meus amigos. Olha aí. Já estamos fazendo os testes de vazamento. Já vimos aqui que a válvula ficou top. Né? Olha a tubulação. Detalhe muito bacana, galera, é vocês acompanharem os detalhes, né? As dobras dos canos, a passagem, né? Todos os detalhezinhos que a gente vai mostrando, porque isso é o nosso trabalho que faz toda a diferença, entendeu? Olha aí, tá? Então
não é um trabalho qualquer, é um trabalho bem feito, com muita qualidade, ok? Mas tem a distância, tem... Não, se você pensar dessa forma, você não vem, você não faz, tá? Se você quer algo com qualidade, não quer ser enganado, então você vai fazer um investimento e vai vir para cá, que nós vamos fazer com muito carinho, né, com muita qualidade para vocês que valorizam esse tipo de trabalho, ok? Daqui a pouco a gente se fala, tamo junto, deixa seu like aí e vamos falar. E aí, galera, toda a parte de fixação, a flauta aí bem fixada, detalhe para o suporte, ó, aproveitando os parafusos originais, e a parte de chicotes, todos bem acomodados, fixados, olha só, bacana, né? Olha aqui, mantendo o padrãozinho original. E a central ali, ó, bem acomodada ao fundo, próximo à central original do carro, né? Já estamos fazendo o teste no GNV. Olha aí, usando o nosso pulmãozinho. Top, né? E aqui a gente está conferindo junto ao cliente a parte de aferição e regulagem do carro. Ok, galera? Depois a gente mostra mais alguns detalhes. Olha aí, mostrando já a parte final, já montado, né? Detalhe aí que a gente já mostrou. E como esse carro tem essa tampa, né, que eu já mostrei antes, os bicos e os acabamentos finais, que você praticamente não percebe aí o kit instalado, né? E agora nós vamos mostrar aqui um detalhe da chavinha comutadora. Olha aí, carro com 1.900 quilômetros, praticamente gastou 1.000 quilômetros para chegar até aqui. E olha aí a chavinha comutadora, como é que ficou top nesse lugar aqui, né? Show de bola, né, galera? Fantástico, né? Olha aí. Carro lindo, lindo, lindo. Câmbio automático. Realmente a Fiat aí acertou nessa caminhonetinha, viu? Top mesmo. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha lá o cilindro. Joia, né? Bem acomodado. Ainda sobra um espacinho, espacinho em cima. Então é isso aí. Você que valoriza e gosta de qualidade, não deixa de ligar para nós. Estamos aqui em Londrina, no Paraná. Às vezes o cliente pergunta, ah, vocês estão da onde? Somos de Londrina, no Paraná. É, se você quer tirar uns diazinhos de férias aí, descansar, vem aqui que a gente vai fazer um trabalho com muita qualidade, com muita segurança e com muita tecnologia. Então é isso aí, galera. Dúvidas, não deixa de ligar pra gente. Nosso telefone é 3323-3512. E aí, galera? Mais uma vez, assim, uma honra. Tô entregando o carro, né? Tô aqui, ó, com o Nilo. E a sua esposa aqui atrás, a Zélia, tudo bem? E de antemão, assim, agradeço muito por vocês estarem aqui conosco, né? Uma honra muito grande. Eu andei bastante, mostrei uma parte da cidade para eles aqui. E agora a gente está fazendo os testes finais com o cliente, que ele já acompanhou uma boa parte aí da instalação, muito, né, Nilo? Excelente. E, então, assim, eu fiquei muito contente de conhecer esse casal. E também quero mandar um abraço aí pro filho deles, o Danilo, né? É, que também é meu xará. Um abraço. E também a Daiane, né? Daiane, né? Isso. É isso aí, a Daiane e os dois netinhos. Três netinhos. Três netinhos, tá vindo mais um, né? Tá vindo mais um, o Heitor. Então é isso aí. É o Arthur? Arthur. Vito. Luísa. E o Heitor que vai chegar. Ah, isso aí. Muito bem, um grande abraço para vocês. Fala do genro e da nora também, senão ele vai ficar. Ah, é? Como é que é o nome do genro? Carlos Antônio. Carlos Antônio? É, porque a gente só chama ele de Nem. Nem? É, conhecido como Nem. E a nora? Jéssica. E a Jéssica. Olha aí, uma família grande, hein? É, isso é um. Um abraço para vocês, que Deus continue abençoando vocês todos aí, né? Amém. E também todos os amigos aí do Rio de Janeiro, né? As pessoas que fazem parte do convívio aí do Nilo. Amém. É? É isso aí. Mas é isso aí, Nilo. Eu queria que você desse teu depoimento, como é que tá sendo a experiência aqui em Londrina. Você que às vezes o pessoal chamou você de doido de vir para cá. Mas olha, para Londrina eu
fiquei... Pra não pegar essa marginalzinha ali. Muito alegre com essa cidadezinha. Certo. Entendeu? Eu não esperava que fosse tão povoada assim. Embora tava chovendo bastante chovendo, quando você chegou, né? Chovendo, entendeu? Eu fiz uma viagem com chuva. E no outro dia o sol brilhou. É, graças entendeu? A Deus, né? Ficamos num local muito bom. No centro, entendeu? Zera gostou demais, que tinha muita loja, ela todo dia saía e... Fazia umas comprinhas? E fazia as comprinhas, olhar... Isso entendeu? É bom, e legal. E uma coisa que eu achei aqui, que tem hora de almoço. Nós deixamos para almoçar tarde na quarta-feira, não encontramos nada. Olha aí, viu? Entendeu? Aí fomos pro shopping, eu adoro shopping, eu não... Aí... Conheci o Danilo, fui na loja dele, vi o desmantelamento que desmontaram meu carro todo, entendeu? Bati umas fotos. Isso aí, vamos ver se... Vou mostrar aos colegas. E tudo que foi feito foi como eu quis. E a parte de abastecer o carro continua como eu tinha minha estradazinha. A válvula externa, né? A válvula externa. Isso aí. Entendeu? Aí, e o carro, graças a Deus, está aqui comportando satisfeita normalmente. A minha curiosidade, fala assim. Ah, muito bom. É. Tá? Tô aqui, tô voltando amanhã, se Deus quiser. À noite estarei em casa. Isso aí. E fiz mais uma amizade aqui em Londrina. Ah, que bom. Vocês, o carro tá excelente, como se estivesse funcionando normalmente, na, tanto na gasolina como no não álcool. Bom, já tive muito carro a gás. Sou um cara que conheço o gás desde quando a gente usava bujões de gás de cozinha. Olha então, só, hein? Não é novidade, não. Desde a época do... É, o pessoal fala que estraga carro, depende do proprietário do carro. Se ele não fizer a manutenção preventiva, é, tanto a gás ou a combustível líquido, ele vai perder o carro. Vai perder. Isso aí. É isso que ele falou é muito importante. A questão de manutenção, as pessoas que cuidam dos seus veículos, sem dúvida nenhuma, vão ter muito mais durabilidade, né? Muito legal. Muito obrigado mesmo pelo teu depoimento, né? Muito bom, amigo. Fico muito feliz de ter feito esse trabalho, ter tido essa oportunidade de fazer um trabalho num carro praticamente zero, né? Zero quilômetro aí. Andou 1000 quilômetros para chegar aqui. É verdade. Então a gente fica muito feliz. Para nós foi uma honra muito grande atender também sua expectativa com relação ao pedido lá da válvula externa, que foi um desafio, mas graças a Deus superado. E ele ficou contente. Então para nós, assim, o cliente está contente é o que vale para nós, é, né? Verdade. Você sair contente daqui, a gente fica muito feliz. Então é isso aí, galera, mais um carro que a gente está entregando aí para um cliente do Rio de Janeiro. Graças a Deus, eu louvo a Deus pela vida de vocês, né, que conduza o retorno de vocês e que eventualmente, se vocês precisarem de alguma coisa, pode contar com a gente, né? Tem meu WhatsApp aí, pode ligar pra gente. E também quero mandar um abraço aí, também tem uma galerinha aí do Rio de Janeiro aí que acompanha a gente, da Bahia, né? O Francisco de Serrinha, da Bahia. Ele disse que se eu não desse um salve pra ele lá, ele ia me bater. Francisco, um grande abraço pra você, meu amigo. O Rafael Ricotti de Floripa também aí, que acompanha o nosso canal, e o Mauro Alves de São Paulo, né? Um grande abraço para vocês todos, que Deus abençoe ricamente a família de vocês, e dizer que nós estamos aqui, que é uma honra fazer o que a gente faz, esse trabalho, né, que é um trabalho que deixa as famílias contentes, para trazer economia, para ter certeza que fizeram um bom investimento, que valeu a pena ter saído de tão longe, né? Então, isso aí. Muito bacana, mais alguma coisa que quer falar? Tranquilo? Não. Sossegado? Sossegado. Então é isso aí, galera. Se liga no canal, deixa seu like aí se você curtiu o vídeo, né? E não deixa de ligar pra gente se você tem alguma dúvida, ok? Fiquem com Deus e vamos se falando.